Fala galera do canal, beleza? Aqui é Diego Zafonato. Eu vou mostrar aqui para vocês o som do meu carro. O meu rádio é esse aqui, ó. É um Alpine modelo DE13 3BT. Ele tem Bluetooth. Um rádio muito bom da Alpine. E aí agora eu vou mostrar o resto do meu som para vocês. Galera, aqui nas portas do carro, em cada porta eu tenho 3 alto-falantes. Porra, esqueci agora a marca do alto-falante. A marca é Malásia. Eles são parecidos com os alto-falantes da Sony de Mini System. Galera, além desses 3 alto-falantes em cada porta, eu tenho também 2 alto-falantes em cima do painel ali. Eles são alto-falantes Full Range. Eles são alto-falantes da JVC. Mostra ali pra eles, Bruna. Mostra aquele ali e o do outro lado. O alto-falante tem um som muito bom. Sai bastante som de Twitter. E... vem comigo, cameraman. Vem comigo. Sai bastante som de Twitter e voz. Ó, tem outro ali. E os outros 3 aqui. Eu botei um duto aqui para sair um pouco o ar, que tava selada a caixa e tava com muita pressão. Aí o som não tava saindo muito bom, galera, tava meio bugado. Vou mostrar o som aqui do porta-mala para vocês. Tipo, eu tava com outro projeto, eu tinha feito uma caixa com uma caixa deitada com 4 alto-falantes virados para cima, né? Mas aí a caixa era muito pesada. Tipo, achei umas madeiras num terra-entulho e construí a caixa. Mas era um MDF muito pesado. E daí eu peguei umas outras caixas que eu tinha comprado um tempo atrás. E daí peguei uma dessas caixas, eu tenho 2 caixas igual. Eu peguei uma dessas caixas e botei 3 alto-falantes. E aí agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa caixa aqui, esses 3 alto-falantes aqui, ligado nesse módulo aqui. É um SD 400 de um canal em um ohm. E esse módulo aqui eu uso para os alto-falantes das portas e esses alto-falantes aqui dessa barra aqui. Esses aqui são todos os alto-falantes da JVC. Eles têm 9 watts RMS. Aqui eu tenho 12 e tenho mais 2 lá em cima do painel. Eu tenho 14 desses aqui no carro. E mais os alto-falantes que é só grave. Agora eu vou mostrar para vocês tocando. Aí aqui galera, ó, esse alto-falante aqui é um subwoofer da Boss de 100 watts RMS. E esse aqui é um alto-falante da Philips, subwoofer da Philips de 35 watts RMS. Ele trabalha em caixa selada. Esse aqui e esse aqui trabalham na caixa dutada. E esse aqui é selada. E esse aqui era um alto-falante Boss igual a esse aqui,
Só que daí o imã descolou da carcaça do alto-falante. E daí queimou a bobina. Daí eu achei na rua, no lixo, na frente de uma loja de som, botaram fora uma carcaça do alto-falante hard power de 250 watts RMS, e junto da carcaça ali do imã tinha uma bobina. E aí eu peguei, desmontei esse alto-falante aqui e usei a bobina e o imã do hard power e montei no lugar desse boss aqui. Aí colei com cola de sapateiro, botei uns outros negócios e o alto-falante ficou bom. E agora tá tocando aí. Galera, agora eu vou mostrar para vocês aqui o grave do carro, aqui dentro do carro. Vou gravar uma música aqui com bastante gravizão. E aí vai ver aqui as cintinhas aqui tremendo, ó. Ó, lá vai. Sente o grave. Tiger. Put the headphones on. Here's another. Keep your ear wheel to you. World premiere. Shit. Better make way home. Cause you're gonna hit that la. Bring it down with the boy say so. Cause you're gonna hit that la. Aí galera, agora eu vou botar só no gravizão aqui, tá ligado? Com a voz desligada, só o mono mesmo do subwoofer. Aí ó, se liga.
galera, espero que tenham gostado do vídeo. Até o próximo.